Oi, gente, bem-vindos a mais uma Crônica da Moda em Paris e hoje eu vou levar vocês para conhecerem a Galeria Dior comigo. Bora lá? Esse museu é dedicado à história de Christian Dior e da sua grife e foi inaugurado no ano passado. E é parada obrigatória, gente, para quem tá aqui em Paris. Tanto para quem gosta de moda, como também para quem não entende muito do assunto, porque é lindo. Logo quando a gente entra, a gente dá de cara com essa vitrine cheia de miniaturas da Dior, né? Tem essa escada maravilhosa. E aí nessa vitrine tem os sapatos, o chapéu, o frasco de perfume da Dior. E o mais legal é que ela vai do teto ao chão, cobrindo os três andares, e ela toda em degradê. Aí você vê, tem os tons de rosa, os tons de branco, os tons de laranja ali em cima, né? Depois eu vou subir para mostrar os tons mais escuros, né? Gente, olha, o sapato, a miniatura da Lady Dior, o vestido, vários modelos de vestido, chapéu, perfume. É muito encantador, é muito lindo. Aqui eu já tô no terceiro andar, que é onde começa a exposição, e tá vendo que aqui as miniaturas são mais escuras, preto, roxo, ali embaixo tem um azul, verde, um amarelo, seguindo o degradê. A primeira peça que nos aguarda na exposição é o Taiebar, ou como é mais conhecido, o New Look, criado por Christian Dior em 1947. Essa peça mudou a história da moda, gente. Ela foi muito revolucionária na época. E se você quer entender o porquê disso, assiste o meu vídeo contando a história de Christian Dior aqui no canal, que você vai entender tudo. Por que que essa roupa, apesar de simples, não tem nada de simples e foi tão revolucionária? Eu vou deixar o link aqui na descrição. Aqui tem alguns croquis originais do Christian Dior, que foram feitos para sua primeira coleção, que ele batizou de Corolle e foi lançada em 1947. Aqui tem a árvore genealógica do Christian Dior. Eu achei muito legal que eles fizeram isso. Tem os avós dele, os pais dele, os irmãos. E tem até essa foto do Christian Dior bebê que eu achei muito, muito fofa. E aqui tem as fotos da casa onde ele morava, em Granville, que fica na Normandia. E hoje também é um museu em sua homenagem. Aí, quando eu me virei de costas, eu me deparei com essas duas preciosidades de vestido. Esse aqui é com rosas, né, que eram as cores preferidas do Dior e foi da coleção de Primavera-Verão 1954. E esse outro com organza todo bordado da coleção de Primavera-Verão 1953. Os dois são vestidos de alta costura, até porque naquela época não existia prêt-à-porter na moda ainda. Gente, sério, eu fiquei muito encantada com o bordado desses vestidos. Esse desenho aqui de flores não é estampa não, viu? É bordado à mão. Olha como é perfeito. E a cintura, tá vendo? Bem marcada nos dois vestidos, né? Que essa era a estética que o Dior trouxe pro seu new look e que ditou toda a moda dos anos 50 pra frente. Olha esse, gente. Esse já tem um bordadinho com as flores aplicadas, né? Pra dar um relevo, uma coisa linda. Esses dois modelos aqui são criações do Christian Dior para a Maison Piguet, do estilista Robert Piguet, que foi onde o Dior trabalhou antes de ter a sua própria Maison, né? Esse vestido e esse tailleur são de 1939, quase 10 anos antes de ele apresentar o New Look. Mas dá para ver bem claramente que o estilo do Dior já estava muito bem definido aí, inclusive porque esse tipo de roupa com essa modelagem era bem diferente do que se usava nos anos 30. Com essa cintura marcada, saia rodada, a cintura dos anos 30 era marcada, mas não tanto como tá aí. Então já tem assim o estilo dele muito bem definido. Aqui são algumas ilustrações que o Christian Dior fez em 1938 para a seção feminina do jornal Le Figaro, que é um jornal francês bem famoso. E naquela época, seção feminina de jornal sempre era sobre moda, porque era uma coisa que era considerada só para mulheres. Esse vestido aqui é de 1947, ainda tem uma carinha austera, né, da moda dos anos 40, do pós-Segunda Guerra Mundial, apesar de ter muito tecido por causa da saia. E esse trench coat mostra que Dior estava anos-luz na frente, já prevendo que o animal print seria uma tendência para ficar. Aqui são algumas fotos que mostram como era o ateliê da Dior lá nos anos 50, como os manequins eram arrumados, as costureiras, ele desenhando, como aconteciam os desfiles aí no salão, bem cheios, inclusive, né? Como os modelos vinham caminhando, mostrando as roupas.
Essas peças aqui foram confeccionadas pela Maison Dior de Londres, né? Na verdade, esse vermelho aqui, inclusive, é uma saia e uma blusa que são unidas por esse cinto, né? Porque como era roupa de festa, feita para dançar, então esse formato dava mais liberdade para os movimentos. Tem essa capa rosa aqui belíssima, mas o auge é o bordado desse vestido, gente. Olha como brilha, olha que perfeição. E pensar que isso tudo foi feito à mão, né? E tem essa saia de tule maravilhosa aí. Eu achei interessante filmar essa parte para vocês porque são imagens do velório do Christian Dior. Ele morreu muito cedo, com 54 anos, e ficou apenas 10 anos à frente da sua grife, né? E na época, assim, foi uma comoção nacional, ele foi enterrado com honras de Estado, né? Afinal, ele era tido como salvador da moda francesa no pós-guerra, né? Ele havia restaurado a moral dos franceses depois do país ter sido invadido e ocupado pelos nazistas durante a Segunda Guerra Mundial. Então, ele meio que devolveu a glória da França através da moda, né? A França passou por um período muito duro durante a guerra, porque além de ter todo o racionamento de tecido, que impactou muito a indústria da moda, que é importante para eles, né? Ainda teve essa questão da invasão. Então, assim, o Dior, ele trouxe tudo que representava a glória da França de volta quando ele apresentou sua primeira coleção em 1947, com o New Look. Então, ele era, assim, o homem mais importante do momento no mundo da moda. Quando ele morreu, realmente foi uma comoção. A gente vê aí muitas pessoas chegando para o enterro, autoridades, clientes. Olha o Yves Saint Laurent aí, novinho, era o pupilo do Dior, né? Nessa ala aqui, gente, temos alguns vestidos de alta costura de vários estilistas que já passaram pela Dior ao longo dos anos, tá? A parte bem escura, inclusive. Esse aqui da frente, se eu não me engano, é da Maria Grazia Chiuri, que é a atual diretora criativa. Aquele azul do fundo é Yves Saint Laurent. Esse branco aqui também é Yves Saint Laurent, 1958. E esse outro aqui do lado dele é da Maria Grazia, para a coleção de Primavera-Verão 2017. Ele é uma preciosidade porque ele é todo bordado, dos pés à cabeça. Esse do lado também é outro Yves Saint Laurent. Ah, esse cheio de plumas aí também é da Maria Grazia para a coleção de 2018, se não me engano. E esse casaco não poderia ser de ninguém menos do que de John Galliano, né? Sempre muito maximalista. É bom assim que a gente reconhece as peças dele de longe. Ah, gente, essa parte é muito fofa. Aqui tem vestidos do Christian Dior e do Yves Saint Laurent, que foi seu aprendiz, né? O Yves começou a carreira na Dior, já era um geniozinho desde novo, mas aprendeu muito com Monsieur Dior. E quando o Christian Dior faleceu, o Yves assumiu a direção criativa da grife com apenas 21 aninhos, né? Esses vestidos aí, o branco e o rosa do fundo, são do Dior e os outros três são do Yves Saint Laurent. Aqui a gente tem o look icônico criado pela Maria Grazia Chiuri no seu primeiro desfile para Dior, que foi a coleção de Prêt-à-Porter de 2017, onde ela fez uma releitura, né, uma moderninha do Taille Bar, né, com a saia transparente, o casaco menos estruturado e a camiseta com o título do famoso livro da escritora nigeriana Chimamanda Ngozi Adichie, Sejamos Todos Feministas. A Maria Grazia é a primeira mulher a assumir a direção criativa da Dior. Nessa ala, a gente tem algumas produções de todos os 7 diretores criativos que já passaram pela Dior, começando com a Maria Grazia, que eu já mostrei. Esse é do Raf Simons, né, de 2012. Esse outro é do John Galliano, de 2007. Inclusive, ele foi desfilado por Gisele Bündchen, né? E tem aquela coisa clássica da grife Dior, mas tem o toque de exagero, que é a marca registrada, né, do John Galliano, com muito brilho, com aquelas flores ali. É um look bem bonito, eu gosto. Aqui a gente tem o Gianfranco Ferri, de 1986, né, com esse laçarote gigantesco. Esse é o Marc Bohan, de 1961, ali Yves Saint Laurent, 1960, e por último, o Christian Dior, 1955. Nessa parte aqui, gente, eles recriaram o escritório do Christian Dior usando os móveis originais da época. Eu amei muito, eu adoro quando eles fazem esse tipo de coisa.
Aqui temos mais alguns vestidos de alta costura. Esse da frente é da Maria Grazia Chiuri para a coleção de Primavera-Verão 2018, né? Com bastante brilho. Esse outro aqui branco, né, o meio off-white, é do Christian Dior para o outono e inverno 1949. Muito lindo, por sinal, em tafetá de seda. O outro ali da lateral também é Maria Grazia de novo, né, só para a coleção de Primavera-Verão 2020. Bem parecido com o outro, né? E aquele branco ali com as mãos é de John Galliano, né? Claro. Nessa outra ala da exposição, é como se a gente estivesse vendo alta costura por dentro, né? Todos esses modelos são protótipos que eles fazem primeiro, né? Para ver a modelagem, ver o corte, a costura, etc. Ajustar tudo direitinho antes de trabalhar no tecido real, oficial, né? Que vai constituir a roupa. Este colar maravilhoso é mais uma criação icônica de John Galliano para Dior. Ele foi desfilado na coleção de alta costura outono-inverno 1997 e é feito com cristais Swarovski e strass. Pode babar! E já que estamos falando de John Galliano, para mim esse é um dos vestidos mais lindos que ele já fez. Foi desfilado na coleção de alta costura Primavera-Verão 1998, feito em seda e chiffon bordado. E segundo ele, esse vestido é um tributo poético à Marquesa Casati, que foi uma nobre italiana, grande mecenas das artes lá no início do século XX. Aqui a gente tem uma seleção de várias revistas de moda com looks Dior na capa, né? Vogue, Elle, Bazaar, né? Tinham várias vitrines dessa aí, eu só filmei uma parte. Essa daí é uma das partes mais lindas da exposição, onde vários vestidos de alta costura de vários estilistas que passaram pela Dior são exibidos nesse cenário lindo. Eu vou até parar de falar só para vocês escutarem a música, o ambiente, para vocês entenderem como foi perfeito. Aqui era uma parte só de acessório, mas eu pirei mesmo nos sapatos, que são muito lindos, gente. Até os sapatos são bordados, fala sério. É uma preciosidade. Tinha também esse colar aí, muito bonito. Esse chapéu maravilhoso, todo bordado. Ei, se você tá gostando desse vídeo, deixa o seu like aqui embaixo para eu saber, tá bom? Isso me ajuda muito. Aqui tem uma retrospectiva, né, do perfume Miss Dior. Esses três aí foram edições especiais feitas entre 49 e 51 com cristal Baccarat, né? O perfume foi criado em 1947, é super icônico da grife. E aqui a gente tem todas as caras, né, as embalagens que ele teve ao longo dos anos. Esse aí, inclusive, foi feito agora em 2022, uma edição limitada com apenas 100 exemplares. E para fechar a exposição com chave de ouro, tem essa obra-prima aí, né, que é praticamente o que um jardim em forma de vestido, mais a cara de Dior impossível. E eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse tour pela Galeria Dior comigo. Foi um dos meus pontos altos aqui de Paris. Eu amei ter vindo, né? Vou deixar mais informações aqui na legenda para vocês saberem como visitar, onde compra ingressos, horários e tudo. E agora eu quero que vocês me contem aqui nos comentários qual foi a parte da exposição que vocês mais amaram. Um beijo!